Olá, tudo bom com vocês? Olha quem está aparecendo aqui na nossa coleção, é ele mesmo. Só que sou eu que vou ensinar vocês a fazer um lindo Papai Noel de crochê. Olha que coisinha linda, gente, fácil de fazer. Tem algumas técnicas que são um pouco diferentes aqui para fazer a barbinha, mas nada que com paciência vocês não vão conseguir, tá bom? É muito gostoso, a gente coloca assim na árvore de Natal, dá de presente, é muito legal, gente. E só para falar uma coisa para vocês, vocês vão ver a aula, eu vou estar fazendo desta forma aqui, olha, com duas cores aqui, que é para ficar mais fácil para vocês verem. Por favor, gente, não vão trocar as cores aqui, é para se manter no branco, tá bom? Vocês vão ver que eu vou falar muito isso daí. E outra coisa que eu queria mostrar para vocês, olha a outra aqui. Esse Papai Noel eu passei uma contagem para vocês, né? Faz assim, põe, bota pontos assim, a quantidade e tudo. Mas não é uma ciência exata, gente. Isso aqui a Célia aprendeu a fazer na internet de uma forma. Aí ela mudou tudo, aí ela me ensinou. Depois que ela me ensinou, aí eu acabei fazendo de uma outra forma, fica igual, só que cada um vai buscando a sua técnica. Por exemplo, olha, aqui ela fez três barbinhas, olha aqui, ó, três joguinhos que vocês vão ver lá. No que eu fiz na aula para vocês, eu fiz de quatro. Mudou alguma coisa? Mudou nada, gente. E fica ou mais cheinho ou mais magrinho, como vocês quiserem. Então a aula inicial, gente, é uma base para vocês e vocês vão fazer conforme vocês forem conseguindo. Os acabamentos, gente, aqui olha, vocês estão vendo? Aqui é um ponto rococó. Quem não conseguir bordar, eu mostrei como é que é, mas quem não conseguiu bordar, pode usar outros tipos de acabamento, aqueles caneletinhos de miçanga. Pode fazer como vocês quiserem. E eu vou ficar guardando as fotos, tá bom, gente? Então vamos lá? Vamos aprender a fazer o nosso Papai Noel. E esse especial de Natal vai sair toda segunda-feira. Essa segunda-feira é o Papai Noel, na próxima é o Sino e depois vai vir um anjinho lindo de morrer. Então todas as segundas-feiras eu vou trazer alguma coisa de Natal para vocês. E na quarta-feira, as nossas aulas de crochê, tá bom? De pano de prato. Um abraço para vocês, gente. Eu que fico esperando as fotos. Tchau, tchau. Olá. Os materiais que nós vamos trabalhar é esta linha Anne aqui, nessa espessura, é a Anne de 500 metros, tá? A agulha recomendada para essa linha é a 1,75 e nós vamos precisar dela nas cores bege e branca. Vermelha, bege e branca, ok? Porque o Papai Noel ele vai precisar de bege aqui para o rostinho, branco para o cabelo e para a barba e vermelho para o gorro, ok? Agulha 1,75, certo? E depois nos acabamentos vocês vão precisar de dois olhinhos aqui. Isso aqui vocês ou podem bordar ou colocar uma pedrinha vermelha e um fiozinho dourado prateado para fazer o acabamento, tá bom? Então vamos lá. Olá, vamos começar então o nosso Papai Noel. Gente, esse começo Papai Noel tem que ser com o círculo mágico, ok? Vamos fazer devagar para todo mundo poder acompanhar. Em dois dedos, vocês passam a linha aqui e puxa a laçada aqui, ó, tá? Tem que ficar uma linhazinha solta aqui pra gente poder puxar. Então, vamos lá. Começando, então. Eu preciso aqui de 12 pontos altos bege. Então, vamos lá. Três correntinhas, que é o primeiro. Uma, duas, três. E começo os 12 pontos altos. Então, primeiro já as três correntinhas, agora dois, três, quatro, cinco, seis, sete.
oito, nove, dez, onze e doze. Vamos contar, tem que conferir, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Chegou aqui, gente. Corta a linha. Pode cortar, tá? Faz um nozinho aqui na ponta, gente, na ponta dela aqui, ó, só para vocês saberem que essa é a linha que a gente finalizou, tá? Daqui a pouco vocês vão entender por quê. Então, aqui o que que nós vamos fazer? Arrematar essa linha aqui. Arrematou ela aqui, com um pontinho cego, tá bom? Beleza. Aí, o que que nós vamos fazer? Nós vamos pegar a linha branca e vamos continuar aqui, ó. Então, uma das formas de fazer a emenda de cor é essa que eu fiz. Arremata uma linha, né? Coloca a agulha aqui, ó, no meio do último ponto, bem no meio da correntinha, e puxa a linha branca na laçada. E continua a fazer mais 12 pontos altos. Aí vocês vão puxar, ó, essa linha bege do arremate aqui, ó. Fica com a linha do de no dedo da linha que tá usando, que passou a laçada, e pega todas essas outras aqui, gente, e tem que sumir com elas aqui, ó. Fica um monte de linha. Olha aqui. Mas elas somem, então fica esse monte de linha, mas vai sumir. Aqui no meio, enquanto a gente passa os pontos altos aqui. Eu vou precisar de 12 brancos também. Olha como é que fica. E esse excesso de linha aqui, gente, nós só vamos deixar, vamos fazer 5, ó, 3, 3, 4 e 5 primeiro. Pega a tesoura, para não ficar um acabamento grosseiro, nós vamos pegar, sabe aquela linha que nós demos o nozinho aqui, ó? Essa aqui, ó, tá vendo o nozinho aqui? Vocês vão chegar com ela aqui bem pertinho, aí já pode cortar. Por que que eu dei o nozinho? Porque eu posso confundir com a linha do círculo mágico, eu não quero cortar a linha do círculo mágico. E já pode cortar esse excesso de branco aqui também, ó, gente. Tá? Isso aqui é para facilitar a vida da gente. Tá? Então, ó, nós já estamos com cinco pontos altos. Ó, dois, quatro, cinco. Agora vamos completar 12. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze. Então, nós estamos com 24 pontos altos, certo? Aí precisa, é necessário fechar muito bem esse buraquinho aqui, ó. Por quê? Senão a boca dele vai ficar muito grande. Aí, deixando um buraquinho assim leve, gente, deixa eu dar um zoom aqui para vocês verem melhor. Olha aqui, ó. Aperta bem, tá? Aperta bem para ficar. Então, vai ficar aqui do avesso só a linha que nós puxamos do círculo mágico, ok? Aí, para emendar um no outro, nós passamos um ponto baixíssimo, ok? Deixa eu voltar para menos um, senão eu não consigo trabalhar para vocês verem.
Ok? Aí vamos então para a segunda carreira. Daqui para frente, gente, por enquanto nós vamos trabalhar só com a linha branca. Ok? Então, assim, ó, nós temos 12 pontos altos bege. Então, nós vamos fazer o aumento. Nós vamos dar o primeiro, é as três correntinhas para subir, certo? Então, já foi o primeiro. Primeiro ponto alto. No segundo, nós vamos colocar dois pontos altos. Um, dois, ó, no mesmo lugar. Aí, um ponto alto. Aí, dois pontos altos. Então, vai ter que nós vamos estar aumentando o círculo. Como que nós estamos aumentando? Com dois pontos altos, começou com um ponto alto, depois dois pontos altos. E em cima do bege é direto assim, gente, olha. Um ponto alto e dois pontos altos. Olha lá, no mesmo lugar. Um ponto, aumento de dois, um e dois, um ponto e aumento de dois. Um ponto. E aumento de dois. Vamos contar quantos deu? Olha, vai dar um, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18 pontos altos. Lembrando daquilo que eu falei na introdução, gente. Se não der, der um a mais, um a menos, não tem problema. Não tem problema, tá? Chegando aqui na parte branca, nós vamos fazer aumento tudo de dois. Ele vai ficar gordinho mesmo, tá? Então, a partir daqui, são dois pontos altos em todos os pontos altos, gente. Então, se nós estávamos com 12 pontos altos, brancos, agora nós vamos ter 24. Então, sempre colocando dois. Não vai embabadar, não vai acontecer nada, viu, gente? Porque daqui já começa a barba, viu? Podem ficar tranquilas que é dessa forma mesmo. Tá? Então, olha, vou dois, dois, tá vendo? Sempre de dois em dois. Eu vou pausar para chegar aqui e já retorno com vocês. Prontinho, gente, olha. Bem aumentadinho aqui, olha. Dois, quatro, seis, oito, 10, 12, 14, 16, 18, 18, 20, 22, 24. Fecha com um ponto baixíssimo o círculo. Esse fofinho que ele tá ficando aqui, ó, tá vendo aqui? É por causa da barba, é para ficar desse jeito mesmo, tá? Fechou com ponto baixíssimo, nós vamos fazer quatro correntinhas, três, quatro. E vamos ter precisar começar a preparar a barba, gente, olha. Nós vamos fazer esta carreira aqui, ó. Esta aqui, certo? Nós vamos precisar de uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete joguinhos. Então, sete argolinhas. Então, nós vamos dividindo assim: quatro correntinhas, pula dois, um ponto baixo. Quatro correntinhas. Pula dois pontos, um ponto baixo. Ah. Gente, ele fica mais. Eu tô vendo que aqui ficou.
largo demais, né? Nós vamos fazer com três correntinhas, desculpa. Três correntinhas, tá? Voltando aqui. Uma, duas, três, pula dois. Eu marquei na receita quatro e depois, quando eu fiz a amostra, eu usei três. Pula dois, um ponto baixo. Um, dois, três, pula dois pontos, um ponto baixo. Não tem problema que fique esticadinho assim, gente, porque nós vamos precisar disso aí só para apoio da barba. Três correntinhas e um ponto baixo. Três correntinhas, um, dois, três, pula dois e um ponto baixo. Um, dois, três, um, dois, pula dois e um ponto baixo. Olha, já tá chegando aqui no final, né? Então vamos ver, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e a última argolinha. Uma, duas, três. Aqui, ó, e um ponto baixo aqui. Olha como a barbinha ficou dividida. Se em algum que possa ter dado alguma errada de contagem, espichar um pouquinho para lá, um pouquinho para cá, não tem problema, gente. Não tem problema nenhum. Ok? Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete argolinhas. Aí viramos o trabalho. E começamos da seguinte forma: um ponto baixo no ponto baixo de fechamento, meio ponto que é laçada e um e puxa direto. Aí três pontos altos, olha: uma, duas, três pontos altos e um meio ponto. Por que o meio ponto? Porque ele vai dar essa quebradinha, né? Para ela ficar redondinha. Olha lá. Então ficou o ponto baixo de apoio, meio ponto alto, três pontos altos e meio ponto alto. E um ponto baixo em cima do ponto baixo da argolinha anterior. Vocês estão vendo que a barbinha tá ficando do direito, junto com o que a gente fez antes. Aí fez o ponto baixo, aí vai de novo, ó, gente. Meio ponto, três pontos altos, um, dois e três. Meio ponto alto e fecha com o ponto baixo. E olha, começou a nossa barbinha. Então vamos continuar nas seis, nas cinco argolinhas que faltam. Fez o ponto baixo, faz meio ponto alto, três pontos altos, meio ponto alto e arremata no ponto baixo. Já volto já com vocês. Prontinho. Olha. Então todos preenchidos dessa forma. Ponto baixo, meio ponto, três pontos altos, mais um meio ponto e o ponto baixo. E aqui a barbinha, a primeira base da barbinha já tá feita. Olha aqui, ó. Igualzinho esta aqui. Ok? Então, olha, eu vou encerrar a primeira parte aqui para podermos fazer com calma na segunda parte as outras carreiras da barbinha e o cone, o gorro dele, né? E lembrando a vocês sempre que o nosso canal ele já está sendo patrocinado pelo Google. Se vocês puderem assistir os anúncios publicitários, nós agradecemos porque ele nos ajuda a manter, melhorar o canal, disponibilizar mais horas para estar trabalhando com vocês, ok? Então, até já na segunda parte para acabar esse Papai Noel que vai deixar a árvore de vocês, a árvore de Natal de vocês linda. Até já. Tchau, tchau.